vocês se acomodem, seus assentos. Você vai entregar essa rosa ao seu marido. Na boca! Na boca! Na... Pera aí, como é? Como é o coral? Na boca! Como é o coral? Na boca! Na boca! Você vai entregar a rosa ao seu marido e vai sentar se no primeiro Brasil ali que é seu de direito. Joga duro, pai! Vini! Salva a música! Pega a rosa! Ó, velho! Pode, bolo doido! Solta a música! Tá aí! Você é bolo doido! Você é bolo doido! Porque agora você é, bolo é a doido. Vez dos homens! Vinícius, vem pra cá! Pronto! Fica de frente agora com a sua esposa! Vem, rapaz! Porque agora é a sua vez, viu? Pode, tá aí!